Fabinho, então, eu sei que você tem dois discos gravados, né? É, você gravou muito com artista também, né, Fabinho? Vamos falar um pouquinho dos seus projetos? Bacana. Eu gravei o meu primeiro disco instrumental, solo, em 2007, chama Performance, um disco totalmente autoral, né? E com a maioria dos músicos lá de Recife, com as participações bastante especiais, como a do maestro Edson Rodrigues, saxofonista, maestro, arranjador, outro que vocês precisam conhecer também, que é uma geração bastante criativa, faz parte, é conterrâneo dessa geração do maestro Duda, do maestro Clóvis Pereira, maestro Zé Menezes, uma turma da pesada de grandes maestros lá de Recife, e além de ser um grande músico saxofonista. Na realidade, foi o meu mentor, se a gente tiver a oportunidade uma outra vez de falar sobre isso. E pode falar. A participação dele, do maestro Edson Rodrigues. E teve uma participação especialíssima também do grande Arthur Maia, nosso queridão, né, que me deixou agora há pouco. E foi outro cara também que criou uma amizade muito pura, era um cara muito... E me deu essa honra, ele foi fazer um show em Recife, toquei junto com ele, e tinha deixado esse chorus para ele, né? Mas eu não queria abusar, ele estava meio cansado, apenas comentei, poxa, eu queria tanto que você fizesse uma participação no meu disco. Aí ele, aonde é que ele falava assim, carioca, né? Eu falei, não, mas você está cansado, você já vai viajar agora, você terminou o show e ia embarcar de madrugada. Ele, vamos lá, cara, vamos lá colocar esse solo. Aí eu disse, sério, Arthur? Ele, vamos. Aí eu liguei para o dono do estúdio, olha, abre o estúdio lá, porque é meu colega, abre o estúdio para mim quando está querendo ir lá. Nossa, que legal. Essa participação. Esse é o meu primeiro álbum, Performance 2007. Né? E teve um outro álbum gravado em 2011, que é uma história interessante. Eu tenho um grande amigo americano que mora em Florianópolis, chama Andrew Scott Porter, que é um baterista americano. E a gente sempre trabalhou juntos, e ele tinha um sonho, segundo ele, de produzir um trabalho meu, solo. E eu sempre falei para ele, Andrew, bacana a iniciativa, muito obrigado pelo respeito, pela amizade, mas eu não tenho como bancar isso. Ele falou, não, deixa comigo. Mas como é que a gente faz? Eu imaginei que a gente ia gravar com os músicos lá de Recife, tal, que também seria maravilhoso. Eu falei, não, vou levar uma rapaziada. Ele praticamente custeou tudo, incrível. Isso vai ficar prensagem para mim. Foi um presente, na realidade. Mas houve uma troca, eu vou explicar. Então ele foi para Recife com essa rapaziada. Quem ele levou? Nada mais, nada menos do que Rafael Werner, piano, que é de Porto Alegre, mas mora no Rio há muito tempo, e o nosso saudoso baixista carioca, Paulo Russo. Eu tenho um disco do Paulo Russo. Pois é. Então, mas está no nome dele, então é essa questão que eu vou te explicar. Seria um álbum meu, solo, com a produção do André. Aí, ok, quando a gente chegou lá, de 8 faixas, 7 eram de composição de Paulo, certo? Eu cheguei no cantinho, assim, chamei o André, obrigado pela força, obrigado pela amizade, carinho, mas vamos fazer uma homenagem ao Paulo, vamos fazer esse álbum para ele, eu considero meu em homenagem a ele, entende? Aí a gente fez o álbum no nome, levando o nome do Paulo Russo. Eu tenho um álbum do Paulo Russo que está o Altair. Não é esse. Esse deve ser mais antigo. Esse é mais antigo. Mas que legal. Mais recente, o último que ele gravou, né, que ele não deixou também, infelizmente, foi esse álbum. E esse álbum vai ser seu, na verdade. Exatamente. Você fez a homenagem ao Paulo. Que legal. E ainda em vida. Ah, que legal. E é mais especial ainda. Sim, sim. Por esse motivo de 8 composições, 7 serem dele. Eu chamei o André, eu acho justo fazer uma homenagem ao Paulo. A gente fez uma homenagem. Considero meu algo mais em homenagem ao Paulo. Fabinho, e tem mais algum projeto vindo por aí? Tem.
quarteto. A gente não está divulgando muito, porque tem uma rapaziada pesada cuidando da parte de divulgação de áudio, de imagem. Uhum. E a gente quer fazer bem feito. Mas eu já posso divulgar aqui, adiantar, chamar o Quarteto Via Brasil. Olha, que legal. Pois é. É, naturalmente eu, do trompete, Romero Medeiros, que é da nova geração lá de pianista de Recife, arranjador, nossa, um talento enorme. Israel Silva, baixista também, que é uma lenda lá em Recife. E o Thiago Silva, que é um baterista da nova geração, super talentoso. É um jazz meio brasileiro, meio contemporâneo. Uhum. Espere, aguarde. É, eu não sei se, se eles vão me autorizar a falar isso, mas já está no Instagram. Já tem um grupo no Instagram, Quarteto Via Brasil. Maravilha. Aguarde que vem coisa boa aí. E intercalando com o próprio Romero Medeiros, que a gente está com um projeto de um duo, até para esses workshops também, a gente criar uma dinâmica erudita e popular, trompete e piano. Sim, sim. É, trabalho, eu gosto de desafios, por isso que eu tenho mania de falar que é complexo, uhum. porque para mim é um desafio, então torna-se um pouco complexo. E é bem contemporâneo também. Uhum. Tipo frevos, imagina um frevo com uma linguagem contemporânea e erudita, né? Aquela técnica erudita. Uhum. É bem bacana, desafiador. E outro projeto que eu tenho participado com muito orgulho, chama Transversal Frevo Orquestra. Tá. Que eu fiz uma música, inclusive, do César Benítez, que é o organizador do projeto. É um flautista, um dos melhores flautistas do mundo, né? E super conceituado, morou nos Estados Unidos. E é uma big band. Só que como o próprio nome diz, Transversal Frevo Orquestra, no lugar do naipe de saxofone, é um naipe de flautas. É lindo, é lírico, é contemporâneo e é casca grossa. É um desafio para mim que, nossa, também é isso eu posso divulgar, tá gente? Esse já está no ar, pesquisem lá, Transversal Frevo Orquestra, que é o projeto que eu tenho feito. Puxa, que maravilha. Ultimamente. Fabinho, e aí para comprar esse material, como é que a pessoa faz? Quer comprar? É, já está nas plataformas, exatamente. Tem o disco físico, mas eu não tenho essa autorização porque o projeto não é meu, eu faço parte, mas existem em algumas lojas. O que eu posso, mais para frente, eu indicar onde conseguir. Porque tem gente que gosta do... Ah, eu também. Bacana. E já me comprometo a lhe presentear. Vocês são testemunha. Não, mas eu sei, esse cara aqui. Fabinho. São os projetos que eu tenho feito parte, além da Banda Sinfônica. E trabalho muito em estúdio, né? Com gravações, produções, com artistas também. Quais são os artistas? O Jorge Vecino, eu já toco com o Jorge desde 2008. Ele até se surpreendeu com o tempo, mas já faz um tempinho já. Tem um artista que eu considero completo, que tem levantado a bandeira da boa música, os CDs bem gravados ainda, que hoje em dia é raro, infelizmente. E toco com o Alceu também, Alceu Valença, Carnaval, a gente está sempre lá com o naipe, atacando no frevo. E outros artistas em projetos particulares, né? Volta e meia sempre acontece. E é isso. Maravilha. Quero agradecer mais uma vez, né? Mas, como esse é um canal de pistolista, antes de você deixar sua mensagem final, para todo mundo que vai assistir a gente, está assistindo a gente, né? Quais seriam algumas dicas de trompete que você pode dar para o pessoal? Bacana. O primeiro ponto, gente, é saber separar os momentos. Você está naquele momento específico de um estudo técnico, né? E você vai atuar, você agora está no momento de atuar. Então tente separar, nem tudo que a gente estuda tecnicamente a gente tem que usar. Então coloque leveza também às vezes, né? Volte bem, deixe florescer o seu lado musical, artístico. Tente pensar no que a música pede naquele momento, o que o autor pede. Será que eu tenho que tocar uma melodia tão carregada, usando tanto pedal, exagerando tanto
na projeção do som. Às vezes a música quer uma leveza. Então tente separar esses momentos. É uma dica. E acredite sempre nos jovens, vocês têm tudo nas mãos. Foque, né? De vez em quando, como eu fiz, é uma dica interessante que eu dou também, reme contra a maré, né? Vá pelas dicas dos professores, né, que são capacitados para isso, mas procure também o que é interessante para você, o que é bom, né, o que vai lhe satisfazer naquele momento, inclusive em relação ao custo-benefício. Não faça o que não pode, porque a nossa vida é feita de etapas. Então não pule etapas, sabe? Se naquele momento eu passei, gente, mais de 10 anos usando o instrumento standard. Eu gravava com esse instrumento, porque não tinha condições de comprar e um instrumento em uma linha mais profissional. Mas, claro que talvez o trompete estudante não desse realmente para resolver, mas o standard resolvia uma boa. Até eu poder ter a possibilidade de ter um instrumento melhor, profissional, numa linha, até chegar a representar uma marca. A gente... Teve um caminho, né? Isso, a gente pensa, a gente sonha até uma hora chegar. Então, não pulem etapas, aproveitem a fase de vocês, né? Façam o que podem. Façam o que dá gosto para vocês. Eu não gosto desse trompete, eu gosto desse aqui. Esse é o trompete ideal para mim, esse é o bocal ideal para mim. Então, foquem nessa parte também e sejam felizes. Respeitem um ao outro, seu colega de profissão, do estudante até o mais virtuoso trompetista. Respeitem aquele camarada que não tem um emprego, que é frio, que sai para trabalhar à noite para sustentar a família. É, tem essa comunhão. E música não é complexo. A gente que às vezes complica. A música é prazeroso. Então faça tudo com prazer. Até seus estudos técnicos, tente torná-los prazerosos. São as dicas que eu dou. Seja feliz, faça a música com prazer, com alegria, né? Que é importante. Aí você vai descobrir realmente se vai ser por aquilo ou não. Se for por necessidade, fica aquele ponto de interrogação. Mas foi com alegria, com emoção, né? Por exemplo, eu sou bastante calmo no meu dia a dia, mas na hora que eu sou bastante explosivo. Mas não por exibição, porque eu sinto prazer naquilo que eu estou fazendo. Então a dica principal é essa, se divirtam e respeitem uns aos outros. É isso. Fabinho, muito obrigado. Obrigado a você. Bem-vindo, certo? Oh,